Dona Baju! Sim, meu querido e lindo professor! Muito obrigado, Baju! Agora me responde, qual é o famoso que tem o cabelo mais bonito do mundo? Professor, considerando em enquete, a socialite Kim Kardashian foi escolhida como a famosa que tem o cabelo mais bonito, com 36% dos votos. Nota 10, muito bem. Mas pra mim, professor, o senhor é o que tem o cabelo mais bonito do mundo todinho. Só por isso você vai ganhar 5 estrelas. Muitíssimo obrigado, professor. Não foi pela bajulação, foi por mérito. Liberado!